Compartimos otro testimonio de lo que fue este segundo encuentro de seminario de fronteras. En esta ocasión, entrevistamos al intendente de Barra do Quaré y a Jolí, otro disertante de lo que fue este importante encuentro tripartito. Fue muy fructífero el encuentro. Es una alegría hablar con los hermanos argentinos y e a toda la frontera aquí, porque nos vemos avanzando eh, a cada reunión. É, Vemos colhendo os frutos e avançando nessa, nessa integração que nós entendemos, tanto Olivieri como o Lopes e eu em Barra do Quaraí, entendemos que é fundamental para a nossa região. Nós aqui temos uma integração muito forte com o Uruguai, devido à ponte, mas também acreditamos que agora, já que é uma realidade a ponte entre Uruguai e Argentina, nós teremos uma integração maior ainda com os irmãos argentinos. Eu acho que esse tipo de reunião nós vamos construindo e vendo as dificuldades que a gente. Encontra e as soluções que tem do outro lado. Eu estava comentando que nós estamos a 6 km de Bela União, que é Uruguai, 10 quilômetros de Monte Gaceiros, que é Argentina, e a cidade mais próxima brasileira da Barra do Coreia é Uruguaiana, que fica a 70 km. Então nós temos que procurar soluções nos países próximos. Mas infelizmente as legislações federais não, não, às vezes não, não combinam. Então nós temos que passar essa dificuldade para os, para os governos centrais para que eles nos vejam com outros olhos e que é, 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 alterem essas essas legislações, que façam uma legislação Virada para los nuestros pueblos, para las nuestras necesidades aquí en la frontera. Se puede decir entonces que las autoridades de los tres países tienen que unificarse como para que eh, sea una realidad esto de la integración y no quede solamente en los papeles y en, la, y en las propuestas por ahí verbales que se escuchan, no, que se, que se dan lugar a, a, a cada capital de cada país y que por ahí este, se cree como, como que es fácil y es factible, pero cuando se lleva a la realidad es lo complicado, no. Realmente, e assim, ó, a, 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 o Mercosul, a, a integração tem que começar pelas fronteiras. Os, o, o, não São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, Montevideo, Buenos Aires. Quem vive realmente a integração são as cidades fronteiriças. E é isso que nós precisamos: que a, que a, que a integração comece aqui. Que o Mercosul comece nas fronteiras, não nas grandes capitais. Nós precisamos de, dessa gestão que os governos centrais olhem para nós aqui, porque nós fizemos a, a real integração. Os nossos povos que fazem a integração, nós passamos é, em cinco minutos passamos três países aqui. Então o governo central tem que ver, os governos centrais têm que verem a nossa realidade aqui para buscarem a integração na raiz, que é aqui que se faz realmente a integração. Um pouco assim como para que deixe de ser este, um trâmite mais burocrático e passe a ser mais prático. Com certeza, essa é a nossa intenção, essas reuniões servem para isso, para facilitar é, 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 a boa convivência e a bo, o bom tra, é, trâmite das pessoas aqui. Porque aqui nós somos uma fronteira de paz, com pessoas que querem trabalhar, que querem viver, querem criar suas famílias e terem uma, uma, uma integração que às vezes não é entendida nos governos centrais. que aquí hay convivencia es muy pacífica y de un pueblo muy ordero de los tres países. Bien, el agradecimiento de parte del equipo de Canal 5 de la ciudad de Montecaceros y seguramente vamos a estar en un, en un tercer encuentro para poder seguir de cerca esta, esta intención de, de integración que tienen los tres países. Con certeza, yo agradezco a ustedes de la imprensa de, de Montecaceros porque yo creo que es fundamental ese papel de nosotros no quedarnos cerrados. Entre quatro paredes e passar a informação para aqueles que realmente a gente está trabalhando, que é a, a população dos três países. E eu agradeço muito a, a, a gentileza de vocês.